Aqui no Brasil ela não faz porque é proibido. Quando na verdade deveria ser transformado numa questão de saúde pública e todo mundo ter direito e não ter vergonha. Eu não quero ter um filho, eu vou cuidar de não ter meu filho. Vou discutir com meu parceiro, eu não quero. O que não dá é a lei exigir que ela tenha. Essa lei não exige cuidar. E essa pauta da família, a pauta dos valores, é uma coisa muito atrasada. Ele vai cumprir um compromisso aqui com a senhora. Eu quero dizer a vocês que não dá para quem está no palco, quem está no palco, está no palco.